Fala, gurizada, beleza? Começando mais um vídeo no canal aí. Então, gurizada, hoje estamos aqui no Mandirituba, praticamente. Não, na verdade, estamos na fazenda ainda. Estamos fazendo um transbordo de carga aqui para um companheiro. Veio lá do Mato Grosso e enroscou aqui na balança agora. Tá meio pesadinho, vamos fazer, ajudar ele aqui. Vamos carregar bastante aí. Aí, temos que descarregar um monte aqui para poder tirar a coisa. Vamos lá. Gurizada, carregadinho de ração já tá cheio lá na frente. Aqui a gente separou um pouco, porque se dá excesso de peso na frente ou atrás, é pra eles não encher o saco. Aí, aqui é uma pezinha, tá carregadinha. Passou 1.300 kg a mais, né? E agora a gente teve que carregar aqui. Pose. E aí, desculpa pelo vento, gurizada, mas tá um ventinho, hein? Olha a pezinha. Vamos ver agora se vai passar, hein? Vamos ver se vai dar. Vamos passar, hein? Gurizada, mandou ir pra dentro de novo, hein, pro pátio. Vamos arrumar mais um pouco da carga. E o nosso? Ó, o nosso deu pra ir pra fora. O dele deu pra ir pra. Então, agora vamos arrumar a carguinha de novo. Tô tentando mais uma vez aí, gurizada. Pra ver se passa. É, ele ergueu, baixou o eixo ali, né? E vamos ver se vai dar boa dessa vez, hein? Bate de novo. Tamo aí paradinho. Agora não tem o que fazer. Vou tentar arrumar de novo. Mais uma tentativa aí, gurizada. Jogamos mais. Agora falou que tinha que jogar mais carga pro meio ali pra dar certo. Vamos ver se vai dar boa agora, hein? Mais uma tentativa. Tá ventando aqui. Vamos ver se agora vai dar boa esses gramas. Vamos ver. Pátio de novo, mais uma vez. Meu Deus. Agora, gurizada, estão falando ali que não é mais nem por peso bruto. É por tentar muito peso lá na frente ou muito aqui atrás. Entendeu? Ele vai ver aí o que que vai fazer, porque o que que tem que arrumar de volta, hein? Olha só. Colamos um adesivão ali. Eu não sei se eu falei pra vocês, mas troquei de adesivo. Porque eu ia arrancar um que tinha aqui, né? O Gustavo Henrique. E o obrigado. É, meu pai. Ó, tá meio sujinho ali, né? Porque eu tinha que mexer, mas depois eu limpo ali, certinho. Coloquei esse grandão, obrigado pai, valeu pai. Eu quer dizer, nossa, obrigado mãe, valeu pai. É isso aí, chama. É mãe. Pisada, agora disseram ali pra ele que a balança vai ficar jogando ele toda hora pra dentro. Mas ele pode ir pra fora agora. Então vamos ir pra fora e... É isso aí, daí eu mostro pra vocês, esposa. Gurizada, como vocês viram aí, a gente teve que fazer um transbordo de carga, né? Aí do companheiro, nosso amigo. Deu um pouco excesso aí de carga, mas já deu tudo certo aí. E é isso aí. Agora, vocês viram aí como é um pouco complicado, né? Mas deu certo. E é isso aí, espero que tenham gostado mais do videozinho pra conta. Se você gostou do vídeo, né? Deixa o like aí pra me ajudar, se inscrever no canal aí pra gente chegar nos 850 inscritos, positivo. E é isso aí, valeu, Deus com os anjos, tudo de bom, meu patrão, só o ouro. Então, gurizada, o vídeo ficou meio pequeno, mas esse foi o vídeo, não deu pra me gravar muito porque eu tava ajudando lá a carregar, né, a mexer, então não deu pra me filmar muito. Mas esse foi o vídeo, espero que tenham gostado e tudo de bom e valeu, Deus com os anjos.